الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, no nosso programa de tafsir, ainda no Sura Al-An'am, hoje vamos começar a partir do versículo 46. Pode ser que na aula anterior nós falamos sobre este versículo 46 e o versículo a seguir, o 47, mas por razões que depois iremos explicar, teremos que retomar estes dois versículos. Portanto, hoje iniciamos a partir do versículo 46 do Surat Al-An'am. E precisamente neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. Qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allah ya'tikum bih. Unzur kayfa nusarrifu al-ayat thumma hum yasdifun. Este versículo, qul ara'aytum, diz, pergunta a eles, ó Muhammad, já viram, in akhadha Allah sam'akum, se Allah tomar de vós a vossa audição, wa absarakum, a vossa visão, wa khatama ala qulubikum, e selar os vossos corações, isto é, tornar estes instrumentos nulos, praticamente tornar os instrumentos em estado inoperacional. Já viram se isso acontecer? Man ilahun ghayru Allah ya'tikum bih. Quem além de Allah, ou haverá um outro Deus que vocês acham que poderá vos trazer de volta esses instrumentos? Na verdade, este versículo tem uma ligação muito forte com os versículos anteriores. E aqui o versículo fala no contexto da idolatria. Se por um lado o ser humano deixa Allah e vai adorar outras divindades ou coisas que ele considera o estatuto de divindade, adora pedras, adora espíritos, adora plantas, adora astros, adora qualquer coisa além de Allah, ele cria uma religião e coloca como Deus nessa religião aspectos da natureza. Então, aqui Allah subhanahu wa ta'ala, com a revelação do versículo 46, dialoga diretamente com a nossa natureza. Em algum momento o ser humano tem que refletir sobre isto, que estas coisas que nós temos, audição, visão, capacidade racional, não é? O coração, que foram criadas por Allah, é um facto. E que tal se Allah inutilizar estes instrumentos? Haverá algum ídolo capaz de trazer isso de volta? Já alguma vez alguém teve problemas de audição e depois diz que foi curado por um Deus, por um ídolo, foi a uma pedra e a pedra curou-lhe? Alguém teve problemas de cegueira e diz que quando foi pegar a campa do Sheikh fulano, de repente começou a ver? Além de Allah, quem mais poderá vos trazer isso de volta? Então, no fundo, as pessoas reconhecem que além de Allah, ninguém tem mais forças para nos trazer isso de volta. Porque estes instrumentos não aparecem ali
fabrico Taiwan, fabrico China, fabrico Bélgica. Não. O único criador destes órgãos é Allah. E se Allah inutilizar estes órgãos, quem mais pode fazer funcionar? Só Allah que pode fazer funcionar. No fundo, o ser humano reconhece isto, embora tente contornar essa realidade cá no exterior, por mais que ele tente contornar isso. Mas quando senta sozinho, fecha os olhos, reflete profundamente sobre essas coisas, ele sabe perfeitamente que há uma força suprema que criou estes órgãos e essa forma suprema controla o funcionamento desses órgãos. Então, por esta razão, o versículo termina dizendo: Unzur, veja, Kaifa nusarriful ayat, veja a forma como nós elucidamos os versículos, a forma como nós elucidamos os nossos sinais para eles, apesar de reconhecerem. Mas no final, o que eles fazem? Thumma hum yasdifun. No final, eles yasdifun. O que é suduf? Suduf é uma doença que ataca o camelo. E os árabes conhecem muito bem essa doença. Normalmente, um camelo com problemas de suduf, o que é que faz? Ele curva o pescoço para um lado. Não consegue já virar. O pescoço fica curvo, pende para um lado. E isso acontece por doença. Então, aqui Allah subhanahu wa ta'ala compara estas pessoas que, por um lado, no fundo, reconhecem que isto que Allah está a dizer é verdade, mas, por outro lado, tentam contornar essa verdade, tentam contornar esse facto. É como se estivessem a curvar os seus pescoços como quem tenta negar algo inegável. Então Allah considera que eles também têm a mesma doença do camelo, suduf. É por isso que diz thumma hum yasdifun. Depois eles curvam os seus pescoços como quem foi atingido por esta doença que atinge os camelos. Ele está a tentar curvar, mas, quer dizer, o pescoço, está a tentar contorcer o pescoço, mas é um exercício inútil que ele faz, porque no fundo ele reconhece. É por esta razão, estimados irmãos, até o incrédulo mais ferrenho, que diz que Deus não existe, em algum momento, no fundo do seu coração, ele sabe que Allah existe. É algo que não se pode negar. Então, o que é que Allah quer nos dizer aqui? Que Allah tem poder absoluto de tudo o que acontece no universo. Por que quando certas coisas acontecem na vida das criaturas, os chamados deuses já não estão lá para resolver? Quer dizer, eles só são adorados sem terem feito nada. Mas Allah subhanahu wa ta'ala leva-nos já para um outro extremo. E diz: قُلْ أَرَأَيْتَكُمْ إِنْ أَتَاكُمْ عَذَابُ اللَّهِ بَغْتَةً أَوْ جَهْرَةً هَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الظَّالِمُونَ. قُلْ أَرَأَيْتَكُمْ, já viram, إِنْ أَتَاكُمْ عَذَابُ اللَّهِ, se vos chegar o castigo de Allah, بَغْتَةً, repentinamente, أَوْ جَهْرَةً, ou de dia. Mas quem é que consegue fugir do decreto de Allah? Quem é que consegue fugir? Mesmo que venha de noite, mesmo que venha repentinamente, mesmo que venha de dia. Vou dar um exemplo. Os serviços meteorológicos podem nos avisar de que um ciclone vai ocorrer. Pode. Até que em algum momento podem acertar o momento exato da ocorrência deste ciclone. Mas conseguem travar, dizer que, olha, nós estamos a prever
que ciclone vai se abater contra a costa moçambicana. E é ciclone muito forte. Movimenta-se a 200, 300 quilômetros por hora. Está a chegar. A única coisa que os serviços meteorológicos podem nos dizer é: procurem lugares seguros. Só. Agora, dizer que, olha, não se preocupem, os serviços meteorológicos já tomaram medidas e vão travar. Conseguem fazer isso? Agora, se um simples ciclone, o mundo não consegue travar, vai travar o castigo de Allah? Não vai. Então, se ninguém consegue travar o castigo de Allah, então, quem é que deve se precaver ainda? São os iníquos, aqueles que desmentem a mensagem de Allah, porque quando o castigo chegar, eles não vão escapar. Então, se vocês sabem que não tem escapatória contra o castigo de Allah, o melhor não era precaver-se, tentar cumprir. Então, não adianta desmentir. Então, mais adiante, o versículo 49, ou 48, vai nos explicar a natureza do mensageiro e da mensagem. Porque é uma outra confusão que os árabes faziam. No passado, um profeta, em árabe, Nabi, não é? Nubua é a profecia. Havia muita coisa que se associava à profecia. Portanto, são mitos e lendas em torno da profecia. E em algum momento este profeta era confundido com magia e feitiçaria, os adivinhos. Muitas vezes o profeta funcionava assim. Quer dizer, quando nós vamos ver desde o tempo de Nuh para cá, não é? No povo de Israel também, vai ver que mesmo para o povo judeu, qual era a função de um profeta? Um profeta era aquele indivíduo que tinha que operar milagres e depois e as pessoas iam ter com ele para resolver os seus problemas do dia a dia. Olha, eu perdi meu camelo, explica-me onde é que está. E o profeta dizia que não, seu camelo está no lugar X. Não é? Olha, eu perdi a minha algibeira lá em casa, já estou a procurar, não estou a encontrar. O profeta dizia, não, vai encontrar no sítio X. Quer dizer, em algum momento o profeta servia como serviços meteorológicos. Por exemplo, olha, daqui a pouco vai chover, saiam daí. Esta era a missão do profeta, ir adivinhar. Então, isto já ficou tudo, criou-se uma confusão. É por essa razão que nessas épocas apareceram muitos profetas falsos. Quer dizer, ficou tão misturado, criou-se tanta confusão, que a linha divisória entre um profeta e um adivinho era tão tênue que muitas vezes um feiticeiro era confundido de profeta. E hoje conseguimos ver isso. Até há igrejas que são edificadas e cujos pastores apresentam-se como profetas. Mas quando vais ver o que é que eles fazem, é um trabalho de curanderismo autêntico. E isso até afetou-nos, até a nós muçulmanos. Por exemplo, se nós olharmos para a zona costeira, né, sais de Inhambane a subir até o norte do país, por onde passaram as confrarias, a maior parte dos líderes espirituais das confrarias também tinham que ter algum poder mágico. Senão, não era acreditado. Quer dizer, isto era como se fosse uma credencial. Quer dizer, um sheikh também tinha que ter essa capacidade de pelo menos ter um duá mágico. Quer dizer, não pode ser igual aos outros. Então, a partir daí, qualquer pessoa vai pedir doar a este sheikh, por acreditar que este tem uma relação especial com Allah, que lhe permite que só basta abrir a boca e pedir algo e imediatamente acontece. Então, as pessoas vão para lá também pedir, se estão doentes vão para lá, não é?
E até hoje, só agora que estamos a tentar desfazer este mito. É por isso que houve tempos em que se um chefe dizia com ele, não, eu não sei fazer esse duá que queres, não tenho nenhum duá mágico. As pessoas ficavam pasmadas, mas afinal, que tipo de chefe és tu? Um chefe que não consegue fazer duá, mas o seu pai tinha poderes. Estão a ver? É esta confusão que os árabes também acabaram criando em volta da profecia. Por esta razão, o Qur'an al-Karim, naquela altura, enquanto estava a ser revelado, tinha também como missão limpar a imagem do profeta, limpar o estatuto de um profeta. Então, vem-nos explicar que um profeta ou um mensageiro não é diferente dos outros seres humanos. Não é. É um ser humano igual a qualquer outro ser humano. Tem todos os ingredientes que qualquer ser humano tem. As mesmas necessidades, as mesmas ansiedades, não é? E as mesmas preocupações. A única diferença é que este ser humano é escolhido por Allah. E Allah faz descer sobre ele a sua revelação e ele tem a missão de divulgar só. Não cabe a ele... Além disso, um profeta é isto, recebe e transmite, divulga. Então, e estes profetas são enviados para admoestar, para alviçarar os crentes e admoestar ainda os que estão distraídos. Então, aqui Allah subhanahu wa ta'ala diz... وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنْذِرِينَ. Nós não enviamos os mensageiros senão como alviçareiros e admoestadores. Só. Esta é a missão de um profeta, é a missão de um mensageiro. Agora, depois deste mensageiro divulgar, a batata quente está com as pessoas para as quais foi divulgada a mensagem. فَمَنْ آمَنَ وَأَصْلَحَ. Portanto, aquele que ouvir o mensageiro, crer, وَأَصْلَحَ, e praticar o bem em função da sua crença, فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Então, esses não serão alvos do temor, do medo, nem da tristeza. Não serão tribulados. وَالَّذِينَ كَذَّبُوا. Mas aqueles que ouvirem e negarem, كَذَّبُوا, desmentirem os nossos versículos, بِآيَاتِنَا يَمَسُّهُمُ الْعَذَابُ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ, serão atingidos pelo castigo por causa da sua iniquidade. Já viram, estimados irmãos, como o Qur'an al-Karim limpa a imagem do profeta, ao mesmo tempo limpa a imagem de qualquer álimo. Portanto, a missão do álimo não é para fazer milagres. Não é para fazer milagres. Sheikh, eu vim aqui, eu sempre tive desejo de ter gêmeos. Faz lá de uma para ter gêmeos. Então, o Sheikh faz. Mas por mais que ele faça, oh Allah, dê a esta senhora gêmeos. Isso depende de Allah, não depende do álimo. Allah não quer dar gêmeos. Ou não quer dar filho de vez. Então as pessoas caem no erro e dizem que, olha, não, esses álimos agora já não têm imã forte. Antigamente os nossos chefes faziam um duá, aquilo era imediatamente. Não é? Era tiro e queda. Mas os álimos de hoje, como o dunia já mudou, não é? Então eles já quando fazem duá já não acontece nada. O problema não está no álimo, é a vontade de Allah que impera. Estimados irmãos, se o álimo tivesse esse poder, então estávamos bem, não é? Resolvíamos primeiro todos os nossos problemas, depois também resolvíamos os problemas de Jamaat. Mas como podem ver, as nossas mesquitas precisam do apoio do próprio Jamaat, até para pagar água, para pagar energia, tudo isso. Não era mais fácil a direção só ir ter com o álimo, está aqui fatura de energia, e ele faz um duá, logo paga-se. Seria muito bom, né? Mas a verdade é que o álimo, essa não é a função dele, não é a sua missão.
Seja, tem dores de barriga, depois vamos que não, tens que ir para o hospital. Disse, não, mas o hospital não acusou nada, é por isso que vim ter aqui consigo. Ah, se o hospital não acusou, eu é que vou acusar. O hospital que tem equipamento não viu nada. Eu vou, como é que eu hei de ver? Então, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Qul, ó Muhammad, responda-lhes. Porque os árabes iam ter, os quraishitas iam ter com o Nabi alaihi salatu wasalam, e pediram tanta coisa ao Nabi. Há vezes que foram pedir ao Nabi alaihi salatu wasalam para transformar os dois montes de Safa e Marwa em Mecca, transformar aquilo, converter em ouro. Pediram isso ao Nabi, para eles poderem acreditar que realmente ele é mensageiro de Allah. Outras vezes já não era para transformar em ouro, era para ele, através de um milagre, remover os dois montes de Safa e Marwa, e naquela zona nascer um oásis, né? Terra fértil, para eles poderem cultivar. Outra vez, sendo que não, peça para que Allah mande um livro do céu a descer sobre ti e nós a vermos. Outra vez pediram que não, peça Allah para enviar um anjo, nós queremos ver um anjo como teu companheiro, para confirmar que você é mensageiro de Allah subhanahu wa ta'ala. Então o Nabi foi orientado a dizer o seguinte: Qul, diz, la aqulu lakum indi khazainullah. Eu não vos digo que tenho os tesouros de Allah. Não tenho as chaves dos tesouros de Allah. Então não me peçam riquezas. A única riqueza que eu vos dou é esta riqueza espiritual. Agora, a riqueza material, não tenho como vos dar isso. Portanto, estimados irmãos, não se deixem enganar. Há pessoas que vão ter com curandeiros. Diz que ouvimos falar de um sheikh aí terrível. Ele só escreve uma coisa aí que nem se entende na palma da tua mão. Então você basta ir cumprimentar qualquer empresário, você volta com dólares. Não, é mentira isso. Não existe. Não há esse doar. Então, se o Nabi está a dizer que eu não possuo os tesouros de Allah, tesouros de Allah pertencem a Allah, ele dá a quem quer. Então, eu não tenho as chaves do tesouro de Allah. وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبِ. Nem vos digo que eu conheço o oculto. O que vai acontecer amanhã, eu não sei. Nem sei o que é que vai acontecer comigo. Como é que vou saber o que vai acontecer convosco? É por esta razão, estimados irmãos, conta-se que havia um rei que ele tinha de tudo mesmo. Nada lhe faltava, estava sempre, então não tinha preocupações. Então a obesidade começou a tomar conta dele. E ele, preocupado, começou a chamar os médicos do seu reino, médico atrás de médico, para ver se poderia diminuir a gordura. Cada médico dava-lhe uma fórmula de dieta e não resultava. E ele, incomodado com aquela situação, começou já a fazer o seguinte: qualquer médico que não conseguia lhe curar, então tinha que ir preso. Era condenado logo à morte. E assim os médicos começam a morrer, mas um senhor que nem sequer era médico, não era nada, decidiu salvar as pessoas daquele destino terrível. Diz: olha, eu vou lá tentar a minha sorte. Diz: olha, mas você, melhores médicos já foram ter com ele e como podes ver, o fim deles foi a morte. Agora, você que nunca foi médico, vai fazer o quê? Diz que não, assim, só tentar, porque também não podemos continuar com esta situação. Então lá ele finalmente foi e apresentou-se ao rei. Disse ao rei: eu não sou médico, mas eu lido com astros. Eles me dizem o que vai acontecer e eu informo as pessoas. E eu conheço muito bem a solução para o seu problema. O rei disse: olha, viste o destino dos outros e eu não te chamei. Tu vieste de livre vontade. Tens certeza que queres avançar? Diz que sim, tenho. Eu posso curar o senhor. Está bem, mas como? Então lá, ele criou ali um cenário que fez acreditar
o rei de que ele realmente conhecia o que estava a fazer. E disse: olha, meu rei, eu na minha ciência, quando falo com os astros e tudo mais, então eles informam-me o que eu quero saber, e neste momento já me informaram que o senhor não tem muito tempo de vida. Não tem muito tempo de vida, só tem este mês. No dia tal, às tantas horas, o senhor vai morrer. É tudo o que eu posso lhe dizer. Porém, sim. E agora? Sim. Pronto, não tenho mais nada. Só que a verdade é isso. O rei então passa só a pensar naquilo. Cada dia que passa está a diminuir. E ele fica mais preocupado e angustiado. E a preocupação, a angústia, faz-lhe perder apetite. Então, o tempo está a passar. Primeira semana, segunda semana, terceira semana, já falta uma semana, o rei está agora, já não dorme, não come, está todo ele um palito. Então está à espera, já chegou o dia, é hoje, o último dia. Está a olhar assim para a hora, já está quase, aquele senhor disse às tantas horas, agora faltam só 5 minutos, e agora? Lá ele tinha que se preparar, o rei, olha, não vou ser apanhado de surpresa. Preparou-se, deitou-se, à espera só da hora, ali aproveitou fazer tauba, tudo mágico, deu aos pobres, então fica ali só à espera da hora. Até que o ponteiro toca e nada acontece. Passa mais 1 minuto, nada acontece. Mais 2 minutos, nada acontece. Disse, não, aquele senhor estava a brincar comigo, então manda chamar o tal médico. O senhor disse-me que dia tal, às tantas horas, eu ia morrer. Já passa aqui 1 dia, ainda estou aqui em vida. O senhor estava a gozar comigo? Disse, mas o senhor rei já conseguiu ver no espelho para olhar para a sua forma. Quando olha para o espelho, estava todo ele elegante. A gordura toda foi-se embora. Disse, não estou a perceber, o que é que tu fizeste? Disse, senhor rei, é o seguinte, nem eu sei quando é que vou morrer. Como é que eu ia descobrir o dia que o senhor vai morrer? Só que eu vi que a única coisa que poderia lhe tirar essa gordura era a preocupação, e era isso que eu queria lhe dar, e não tive outra maneira senão dizer que olha, dia tal o senhor vai morrer. Não sei se os nossos hospitais vão adotar esse método também, a preocupação que ele teve. Então isto tudo para quê? O profeta é dito para dizer isto, que eu não conheço o oculto. Então, como é que nós acreditamos, vamos aos curandeiros e eles nos dizem coisas e nós acreditamos, se o próprio profeta, a melhor criatura de Allah, é dito para dizer wala a'lamu al-ghaib, eu não conheço o oculto, mas um curandeiro vem nos dizer que olha, o senhor amanhã vai viajar. Você acredita? Como? Então, tudo aquilo é especulação. Pode coincidir, como pode não coincidir também. Às vezes o Shaitan brinca conosco. O curandeiro nos diz uma coisa e coincide com o decreto de Allah e nós pensamos que foi o curandeiro. Então, nós temos que nos livrar destas coisas. Wala a'lamu al-ghayb, wala aqulu lakum inni malak, nem vos digo que eu sou um anjo. Não sou. Sou um ser humano. A única coisa que eu tenho, in attabi'u illa ma yuha ilayya, eu somente sigo aquilo que me é revelado, e é isso que eu vos transmito. Agora, qul, diz, hal yastawi al-a'ma wal-basir, são iguais aquele que vê e o cego? São iguais? Claro que não são. Este vê, este não vê. Estimados irmãos, qual é o alcance deste versículo? O alcance deste versículo é que Allah subhanahu wa ta'ala, com a revelação do Corão, estava a anunciar que a humanidade já havia atingido a maturidade. Então, já não precisava mais de milagres para crer. Precisava mais é de refletir um livro que elucida os corações e as mentes, e mentes abertas que percebem a mensagem contida neste livro, e isso tudo depois transforma a vida dos seres humanos.
Isto aqui é a maturidade que o Islã requer de nós. Agora, sermos crianças conduzidas por milagres, quer dizer, perante um milagre você não tem escolha. Tens que acreditar porque estás a ver. Agora, um livro que apela à nossa consciência, que apela à nossa capacidade racional para nós refletirmos, pensarmos, muita gente não quer, não gosta disso, quer sempre coisas milagrosas. Mesmo para o imã, Allah subhanahu wa ta'ala espalhou neste vasto universo sinais que indicam a sua existência, que indicam o seu vasto conhecimento, que indicam a orientação que ele quer de nós. Mas nós deixamos tudo isso e queremos coisas obscuras. O que é que nós queremos mais? Reparem quando o Nabi alayhi salatu wassalam diz num hadith: La yabulanna ahadukum fil ma'i ar-rakid, thumma yaghtasil minhu. Nenhum de vós deve urinar em águas paradas e depois banhar-se nessa água. Precisa de milagre isto? Nós estamos a falar de um homem iletrado que nos deu este ensinamento há 1500 anos atrás, antes da Organização Mundial de Saúde. Estava a nos dizer isto para não urinarmos em águas paradas, muito menos tomarmos banho nessas águas. Para quê? Para evitar doenças. Mas nós queremos um milagre para podermos seguir estas orientações? Não, as pessoas querem mais milagre. Então, é assim que o Islã apela à nossa consciência. Reparem, tudo que o Islã faz, tudo que o Islã nos ensina, tem lógica. É só pensar. E é por esta razão que o Corão está repleto de versículos que sempre terminam. Por exemplo, aqui vem: Afalata tafaktarun, não raciocinam. Afalata aqilun, não raciocinam, não pensam. Nisto há sinais para os sensatos. Agora, onde é que está a nossa sensatez? Por que é que nós não usamos a nossa mente para pensar? O Islã, quando proíbe tudo quanto é prejudicial, vejam o que é que Allah diz. Isto acerca do Nabi alaihi wasallam: Yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Este mensageiro veio com a missão de tornar lícito tudo quanto é bom aos seres humanos e tornar ilícito tudo quanto é prejudicial. Então, tu tens aqui, deste lado, as coisas lícitas, que são boas, e as coisas ilícitas, que não são boas, que são prejudiciais. Allah dá-nos esta balança. Onde é que você coloca cigarro? Estimados irmãos, Allah deu-nos esta balança. Está no Surat Al-A'raf. Yuhillu lahum at-tayyibat. As coisas boas, Allah torna halal. As coisas prejudiciais, torna haram. Cigarro vamos colocar onde? Aí já as pessoas dizem que não, cigarro, vamos nessa mesma balança que Allah nos deu. Balança tem dois pratos, né? Então nós vamos inventar um terceiro prato chamado makruh. Vamos colocar aí cigarro. Está vendo, meus irmãos? O que é que o ser humano faz? Simples. Tudo que é bom, mesmo que não venha mencionado no Corão, é halal. E tudo que é prejudicial, mesmo que não venha mencionado no Corão, é haram. Com base neste versículo. É assim que o Corão apela à nossa consciência. Mas os que não gostam de pensar, diz: está escrito onde? Que cigarro é haram. Ele quer ver ali mesmo, cigarro, haram. Quer dizer, ele precisa de um milagre mesmo para crer. Então, é por esta razão que o final do versículo diz: Qul hal yastawi al-a'ma wal-basir? Diz: são iguais? Quer dizer, aquele que não segue as orientações de Allah usando a sua mente, usando a sua capacidade racional, é como se fosse um cego, não vê, ele só percebe aquilo que ele sente, só aquilo que mexe com o seu sentimento. É por essa razão, estimados irmãos, mesmo as palestras que nos obrigam a pensar, para nós não são palestras. É pouca gente que vem.
Mas agora aquelas palestras que nos provocam em Jezebel, que depois morre ali mesmo, a mesquita enche até lá fora. Diz que, olha, aquele maulana, mashallah, um grande maulana, deu-nos uma palestra ali, eu até chorei. E depois, quando choraste, fizeste o quê? Não, deixei as lágrimas ali mesmo, saí, fui-me embora. Então não entendeste nada. É preciso raciocinar. Por isso, o versículo termina dizendo: afalá tatafakkarun. Não raciocinam. Não pensam. Então, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَىٰ رَبِّهِمْ لَيْسَ لَهُم مِّن دُونِهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ وَأَنذِرْ بِهِ. Este Qur'an, Nabi alayhi salatu wasalam, é ordenado para admoestar com este Qur'an الَّذِينَ يَخَافُونَ, aqueles que temem, أَن يُحْشَرُوا إِلَىٰ رَبِّهِمْ, aqueles que temem ser ressuscitados para o seu Senhor, aqueles que acreditam que um dia vão morrer e depois da morte eles serão ressuscitados para o seu Senhor, que os irá julgar. Então esses é que se beneficiam com as orientações do Corão. Então estes que têm a fé firme, conhecem o seu Senhor, procuram trilhar os seus caminhos, estes é que se beneficiam. Laysa lahum min dunihi wali. São aqueles que sabem que além do seu Criador não terão nenhum outro protetor. Wala shafi', nem intercessor. La'allahum yattaqun, para que possam temer. Portanto, o Corão está aqui. Aqueles que acreditam em Allah beneficiam-se deste Corão. E a forma de se beneficiar do Corão é compreender os seus ensinamentos, é compreender as suas orientações e depois transformar essas orientações numa vida concreta. Beneficiar-se com o Corão não é ler quando estamos a mudar para uma casa nova, não é? Ou porque ouvimos dizer que dentro da nossa casa tem um jinn, então temos que ler o Corão, é nesse momento que abrimos. Ou morre alguém, é quando vamos pegar o Corão para ler e dividimos aquilo em 30 juzos, 30 capítulos, e depois cada capítulo tem seu preço. Não sei quanto é que está o câmbio agora do Hikmatul Corão. Não sei se já passou os 10 meticais com esta crise, pode ser que já subiu. E as pessoas sabem que, lá naquela casa ali há falecimento, então depois de uma semana, 7 dias ou 10 dias, então vão fazer Hikmatul Qur'an e pronto, as pessoas vão lá, fazem doa e depois ali saem com dinheiro, dizem, mashallah, já fizemos doa para aquela pessoa. Não. Beneficiar-se com o Qur'an é compreender a sua mensagem e iluminar a sua própria vida com essa mensagem. É isso que Allah está a dizer, la'allahum yattaqun, para que eles possam temer. Agora, você quando vai ler o Corão para alguém que já morreu e depois recebes, depois dessa recitação, recebes algum dinheiro, qual é o taqwa que se cria dentro de si? Não. Cria-se sim a ganância pelo dinheiro. Mas taqwa não. Taqwa é resultado da percepção da mensagem do Corão. E depois os árabes iam ter com o Nabi alayhi salatu wasalam, e isto aconteceu mesmo no tempo do Nabi alayhi salatu wasalam. Uma delegação de Quraysh foi ter com o Nabi alayhi salatu wasalam e ele estava sentado com alguns dos seus companheiros, e na sua maioria eram pessoas sem posses, pessoas pobres, como se diz, pessoas ínfimas. Não eram pessoas com um status, não eram da socialite, é assim. Então, como Bilal, Suhaib, né? Al-Khabbab ibn al-Arad e mais outros, eram muçulmanos, pobres. A única riqueza que tinham era aquele imã que eles tinham. Então, esta delegação de Quraysh foi ter com o Nabi al-Sulam e disse, Ya Muhammad, nós queremos sentar aqui contigo para escutarmos o Corão e falarmos do Islã. Mas não podemos sentar com estes pobres.
O nosso estatuto não nos permite sentarmos com pessoas como Bilal, como Khabbab ibn al-Arat, como Suhaib. Então, manda-lhe embora essa gente. Ou faça uma coisa. Arranja um dia para nós e um dia para eles. Não podemos sentar assim juntos. Temos medo de sermos contaminados com a pobreza deles. Então, nós não queremos isso. Mas, porque o Nabi alaihi salatu wassalam sabia que aqueles eram os cabecilhas das suas tribos, quem sabe, talvez aceitar parcialmente essa ideia, chamava os outros que estão atrás deles. E isso seria um ganho. Estes já tinham imã, poderiam esperar um pouco. Uma estratégia. Mas Allah mesmo assim não aceitou essa estratégia. Imediatamente mandou Jibril alaihi salam com este versículo, dizendo-lhe: وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ. Não mandes embora, não deves mandar embora aqueles que invocam o seu Senhor. بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ. De manhã e à tarde. Estão em oração. يُرِيدُونَ وَجْهَ. Com essa oração eles não procuram senão o rosto do seu Senhor. Procuram agradar o seu Senhor. Não mandes embora eles. مَا عَلَيْكَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ وَمَا مِنْ حِسَابِكَ عَلَيْهِمْ مِنْ شَيْءٍ. Isto é: مَا عَلَيْكَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ. A condição deles, se eles são pobres, a condição de pobreza em que eles se encontram, tu não serás questionado nem interrogado sobre isso. Não és responsável. Da mesma forma, وَمَا مِنْ حِسَابِكَ عَلَيْهِمْ مِنْ شَيْءٍ. A tua condição também não é responsabilidade deles. Se tu és rico ou pobre, eles não são responsáveis. Se eles são ricos ou pobres, tu não és responsável por eles. Portanto, não deves mandá-los embora. Porque se assim o fizeres, fatatrudahum, se assim o fizeres, quer dizer, se você mandar embora essas pessoas, fatakuna mina valimin, contar-te-ás entre os injustos. Estimados irmãos, voltamos para este versículo. O que é que a delegação de Quraysh queria? E a resposta que Allah dá ao Nabi alaihi salatu wassalam, o que é que nos traz? Quraysh queria apresentar a questão do imã ligado a questões materiais. Ligado a questões materiais. Quer dizer, se você é da socialite, tens um estatuto especial na sociedade, não é? És um grande empresário, então aí sim você pode ter imã e as pessoas podem aceitar esse imã. Quer dizer, eles começam a ver assim: fulano tem imã pelo estatuto material que ele tem, o perfil material que ele tem. Fulano é pobre, não tem nada, logo também não tem imã, então não merece dignidade. Estimados irmãos, estas doenças que o Islã naquela altura estava a combater, hoje temos ou não temos? Temos ainda. É só olhar a maneira como se dá salam a um rico. Um salamo bem recheado, caprichado. Assalamu alaikum. É um rico esse. E veja a maneira como se dá salam a um pobre. Salam. Já passou. Nem assalamu alaikum. Já se resumiu. Parece uma mensagem de telemóvel. Salam. Acabou. Nós olhamos exatamente, avaliamos as pessoas em função daquilo que elas têm. Fulano está bem vestido, vem num alto carro, tem um alto celular, mashallah, trabalha naquela empresa, um diretor, não sei o quê. Toda a gente corre para lá, até quando entra no masjid, abre espaço.
para sentar. Mas já a um pobre já não se faz isso. Então, o que Allah não quer é que as pessoas, é que o imã seja transformado nisto. Não é? Allah não quer isso. Perante Allah, a dignidade depende do imã e da proximidade que a pessoa tem com seu Criador. E esta proximidade cria-se através do temor. Inna akramakum inda Allahi atqakum. O mais honrado entre vós perante Allah é o mais temente. Só. Allah quer que a dignidade de uma pessoa seja, seja isto, uma reflexão daquilo que é o seu imã e o seu comportamento. Não aquilo que a pessoa tem. Então é por esta razão que Allah ensina o seu Nabi que, olha, não deves mandar embora esses, porque esses são muito mais importantes perante Allah do que essa delegação que te chegou. Porque esses, vejam só as qualidades, não disse que, olha, não deves mandar embora eles porque são mais ricos ou são mais bonitos. Não. Diz que não deves mandar embora quem? Alladhina yad'una rabbahum, aqueles que invocam o nome do seu Senhor de manhã e à tarde, praticam as orações, yuriduna wajha, praticam as orações somente para a procura da satisfação de Allah, procuram o rosto de Allah. Portanto, se são pobres ou ricos, isso não tem nada a ver perante Allah, isso não tem relevância, porque a riqueza qualquer um pode apanhar, pode ser rico, até o próprio Shaitan também pode, mas não é isso que confere dignidade a uma pessoa, apesar de que para nós confere dignidade. É por isso que quando a pessoa não tem, sente-se todo ele humilhado, coitado, não é? E talvez seja por essa razão que o Islã negou a palavra esmola. Nunca vão encontrar no vocabulário islâmico a palavra, o correspondente da a palavra esmola. Esmola não existe. Mas em algum momento da nossa história nós consideramos o sadaqa ou o zakat por esmola. Enquanto não existe, Allah chamou sadaqa de direito, um direito do pobre. Primeiro diz que, olha, os bens que tu tens não te pertencem. O proprietário desses bens é Allah. Você só tem a missão de guardar, só. Allah confiou-te. Então, quando chega um servo de Allah e tem direito nesses bens, tens que tirar para dar. Allah considerou isso um direito. Esmola não é direito. Esmola depende da vontade de quem tira. Mas já no zakat não é assim. Por isso o zakat tem um zakat obrigatório. Tanto que no Islã, se, por exemplo, neste quarteirão aqui, se alguém morrer de fome, os muçulmanos que vivem neste quarteirão aqui perante Allah são culpados. Por que que aquele morreu de fome no vosso seio? Quando vocês sabiam que nos vossos bens há direito dos necessitados. Já viram, estimados irmãos? Então, aqui o Nabi a.s. foi orientado para não devolver, não mandar embora aqueles simplesmente porque eram pobres. Se os outros queriam imã, deveriam ser humildes. E uma pessoa que vem e diz que, olha, eu, pelo meu estatuto, eu quero aprender o Islã, mas não quero sentar aí para aprender. Venha para a minha casa me ensinar, porque, olha, sou grande empresário, eu não posso sentar aí para aprender. Este não está à procura de conhecimento, não está à procura de imã. Este, porque não tem humildade, este é um arrogante. E um arrogante, você não pode rebaixar o dini de Allah diante de um arrogante. Não pode. وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ. Por que que Allah fez assim? Ricos e pobres. Esta coisa de riqueza e pobreza é um teste de Allah. Allah testa o rico através do pobre e testa o pobre através do rico. وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لِيَقُولُ. Para que os ricos dissessem: أَهَؤُلَاءِ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنْ بَيْنِنَا. Aqueles com a pobreza deles, será que Allah subhanahu wa ta'ala agraciou a eles em detrimento, quer dizer, além de nós?
Porque o rico normalmente olha as coisas neste prisma. Diz que, olha, não, a riqueza que eu tenho é porque eu tenho algum privilégio perante Allah. Então, será que aquele pobre descobriu aquilo que eu não consegui descobrir? É que se este imã, este dini, se fosse verdadeiro, eu seria o primeiro a descobrir antes do pobre. Então, mas Allah subhanahu wa ta'ala responde, diz: Alaysa Allahu bi'alam bi-shakirin? Acaso não é Allah quem conhece quem são os agradecidos? Então a questão é de agradecimento. Allah conhece os corações. Allah dá a um servo, por mais pobre que seja, mas porque sabe que ele tem um coração agradecido, então dá a ele os seus favores. E porque sabe que este é arrogante, priva-lhe. Por essa razão, Imam Shafi'i dizia que Allah dá a riqueza a quem ele gosta e a quem ele não gosta. Dá a todos. Portanto, riqueza não é sinônimo da escolha de Allah, não é sinônimo do amor de Allah. Mas a questão do imã e a compreensão no din, Allah só dá a quem ele gosta, aquele que ele sabe que este merece, porque é uma pessoa grata. وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا. E quando te chegarem aqueles que acreditam nos nossos versículos, aqueles que acreditam nos nossos sinais, nos nossos desígnios, فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ. Diga-lhes que a paz esteja convosco. É por isso que o Nabi a.s. quando visse os pobres, pobres crentes, reparem, estimados irmãos, aqui também não vamos cair no erro. Há pessoas que pensam que só o fato de ser pobre, então é boa pessoa. O fato de ser rico é má pessoa. Por isso que as pessoas sempre pensam que confundem pobreza com humildade. Dizem que ele é humilde, é pobre. Não, há pobre que não é humilde. Sabiam disso, estimados irmãos? Há pobres arrogantes. Ele não tem, mas quer fazer um casamento de Lorde. Não tem. Mas também gosta, quer aparecer também. Um pobre que você pode dar, olha, este meu irmão não tem nem camisa. Você tem lá em casa uma camisa bonita, vai, oferece. Mas cara, só isto só, vou fazer o que com isto. Esse é pobre, arrogante. Convida ele para um alima, vai, almoça tudo. Ah, mas aquela comida também, não gostei, eu não como aquelas coisas. Eu como o quê? Diz que eu não como aquelas coisas. Para uma pessoa que passa o dia inteiro sem comer, tem razão, come oxigênio. Então, aqui a questão não é da pobreza, é a humildade do coração. Não é? É porque quando o Nabi alaihi salatu wasalam visse estas pessoas agradecidas, mesmo sendo pobres, ele dizia que a paz esteja convosco. Dizia: glorificado seja Allah, aquele que me ordenou a desejar paz a estes pobres. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma. O vosso Senhor prescreveu para si mesmo a misericórdia para com as suas criaturas. Annahu, que man amila minkum su'an bijahalatin, que aquele que dentre vós cometer um erro, um delito por ignorância, cometeu uma falha por ignorância, thumma taba min ba'dihi, mas depois dessa falha ele voltou contrito ao seu Senhor, arrependeu-se, wa aslaha, e praticou boas ações, fa annahu ghafurur rahim, saiba que Allah subhanahu wa ta'ala é indulgente, misericordiosíssimo. Qual é a condição aqui? Cometeu a falha por ignorância, como ser humano, não sabia, mas depois de saber, arrependeu-se e, no lugar da má ação que praticou, praticou uma outra boa ação para apagar aquela má ação. Então,
Nestas condições, Allah subhanahu wa ta'ala mostra-se indulgente, misericordiosíssimo para com este servo. E desta forma, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ. Desta forma, nós detalhamos os versículos. Detalhamos os versículos, elucidamos, explicamos, instruímos as pessoas. Para que finalidade? وَلِتَسْتَبِينَ سَبِيلُ الْمُجْرِمِينَ. Para que o caminho dos criminosos seja conhecido, que este caminho não se deve seguir. Então, se nós queremos orientação, vamos encontrar no Corão essa orientação. O caminho do bem, vamos encontrar aqui. O caminho do mal, vamos encontrar aqui. Como podem ver, o Nabi alayhi salatu wassalam, num hadith, dizia assim: Inna Allah la yanzur ila suwarikum wala ila ajsadikum, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah subhanahu wa ta'ala não olha para as vossas formas, os vossos formatos, as vossas configurações, nem olha para os vossos corpos, que este é elegante, este não sei o que é, não, não olha para essas coisas. A vossa roupa, os vossos bens, os vossos filhos, Allah não olha para essas coisas. Walakin, mas yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Ele olha e aprecia os vossos corações, isto é, o conteúdo dos vossos corações, o vosso imã e as vossas ações. Portanto, não há lista que diz que, olha, fulano, fulano, fulano são prediletos de Allah. Fulano, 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 estes não merecem a misericórdia de Allah. Não há nomes, simplesmente há qualidades. E qualquer um de nós pode adquirir essas qualidades. Allah deu-nos essas capacidades para adquirirmos essas qualidades. Portanto, é assim que o Islã nos ensina e é assim que o Coran al-Karim também nos ensina. Que a dignidade de um crente reside no seu imã e no seu comportamento, não na sua forma de vestir, na elegância do seu corpo ou nos bens que possui. Essas coisas não podem interferir nas questões de imã. Não podem interferir. Às vezes você pode encontrar uma pessoa mal vestida, talvez nem sequer saiba articular bem o português, mas tem cá um conhecimento e uma humildade que perante Allah ele tem maior dignidade do que aquele que é sobrinho de Camões. Não fala como mesmo Camões, mas em termos de coração não tem absolutamente nada. A humildade é fundamental. E nós seres humanos, quando marcamos uma pessoa, marcamos. Nós marcamos que, olha, eu não devo gostar deste. Então, se ele pratica o mal, não gosto dele. Se pratica o bem, não gosto dele. Então, o problema não está no comportamento da pessoa, o problema está na pessoa. Eu marquei. E às vezes nós marcamos assim, que este fulano não merece. Não merece. Este só tem que andar de bicicleta, só. Na melhor das hipóteses, tem que andar a pé. Porque este não merece. Então, de repente, como Allah é quem dá, amanhã você vai ver esta pessoa, Allah concedeu-lhe um outro meio de locomoção, muito sofisticado. As pessoas ficam zangadas. Aquele que é que pensa que é? Já esqueceu de onde vem? Você que deu a ele. Allah é que dá. Né? Allah é que dá. Nós começamos a zangar, aquele fulano não presta, aquele só faz. Você sabe como é que ele chegou ali? Mas onde é que você entra em tudo isso? Porque nós marcamos a pessoa. Mas o Islã não marca a pessoa. Não marca pessoas. Desde a pessoa até pode ser a pessoa mais perversa. No dia que se arrepender e mostrar-se arrependido para lá, cultivar o imã, praticar boas ações, esta pessoa vai se transformar num predileto de Allah. E foi assim que aconteceu no Islã. Foi assim.
Vejam que até Omar ibn al-Khattab, quando se encontrou com um homem que assassinou seu irmão, Zayd ibn al-Khattab, este homem chamava-se Wahshi, o homem que matou Hamza. Wahshi matou Hamza, o tio do Nabi, alaihi salatu wasalam. Mas um outro homem que havia assassinado o irmão de Omar ibn al-Khattab. Mas mais tarde ele abraçou o Islã. E como qualquer muçulmano, tinha seus direitos no erário público. E enquanto Omar estava a distribuir, este homem apareceu para levar a sua parte. Omar olhou para ele e disse: Inni la uhibbuk, eu não gosto de ti. É o sentimento que falou. Mataste o meu irmão, mas mesmo assim, simplesmente, não passou de uma palavra só: não gosto de ti. Se fôssemos nós, já teríamos armado ciladas, até para matar. Mas ele não. Então ele simplesmente procurou saber: Ya Amir al-Mu'minin, hal bughduka li ayamna'uni bughduka li haqqi? Quer dizer, o fato de você não gostar de mim, isso vai me impedir de usufruir dos meus direitos? Omar disse que não, os teus direitos estão salvaguardados. Então pronto, se a situação é essa, já não me importo se gostas ou não gostas de mim, isso é problema seu. Inama yabki ala al-hubb an-nisa, só as mulheres é que choram por amor. Agora, se você gosta de mim ou não gosta, onde é que eu entro aí? Basta só dar o meu direito. Vejam, justiça. Omar tem sentimentos, mas por outro lado também tem o princípio de justiça. E ele não permite que os seus sentimentos interfiram na questão da justiça. Mas nós... os nossos sentimentos interferem muitas vezes. Quando nós não gostamos de alguém, mesmo fazendo coisa boa, não aceitamos. Desvalorizamos aquela ação, porque foi fulano que fez. E é esse fulano do qual nós não gostamos. Então, os nossos sentimentos muitas vezes interferem. Depois começamos, aquele está a se fazer o quê? Aqueles pais deles eram pobres. Eu conheci os pais daquele... eram pobres, sabem que vinham pedir a minha casa. Agora ele está a se fazer aqui hoje. Está bem, se os pais foram pobres, ele então tem que continuar também pobre. Quer dizer, isto é um selo. Não é? Isto é um selo. E ele não pode mudar de vida, porque os pais foram pobres. Não, estimados irmãos, nós não podemos pensar dessa maneira. É por essa razão que, depois do imã em Allah, o ato mais importante é limparmos os nossos corações. E uma das crises que nós estamos a sofrer nestes últimos tempos não é a crise das dívidas ocultas, estimados irmãos. É a crise da escuridão dos nossos corações. Dentro dos nossos corações há uma grande escuridão que não nos permite ver as maravilhas que Allah criou neste mundo. Não nos permite. Então, o grande desafio, o grande jihad que nós temos é limparmos os nossos corações primeiro. E imã, estimados irmãos, não pode resplandecer ou desenvolver num coração sujo, cheio de malícias, cheio de arrogância, vaidade, invejas. Imã não pode florescer nesse tipo de coração. A pessoa sempre vai cantar o imã, sim. Tenho fé, mas a fé não vai resplandecer num coração. Limpa primeiro o seu coração e aí o imã vai poder desenvolver. E você, quando tem imã, um imã que brilha, você não tem problemas com ninguém, só tens problemas com o mal. Repara, só tens problemas com o mal. Vejam, o Nabi alaihi salatu wassalam foi maltratado, seus companheiros foram mortos, anos e anos. Foi tirado da sua terra natal, perdeu tudo o que tinha. Mas depois de conquistar a cidade de Meca, de repente ele viu-se perante aqueles árabes que outrora o maltrataram. E ele estava ali, tinha todo o poder. Era só mandar os seus companheiros: olha, matem estes aqui. Imediatamente eles eram mortos. O que é que o Nabi fez? Simplesmente perguntou-lhes:
ما ترون أني فاعل بكم. O que é que vocês agora pensam que eu vou vos fazer? Todos eles responderam: Akhun Karimun wabnu Akhin Karim. Um irmão generoso, filho de um irmão generoso. Então, o que é que o Nabi respondeu? Disse: Idhabu fa antum tulaqa. Ides, vós sois os libertos. Vão lá. Não houve vinganças nem nada. Tudo o que ele queria é só que eles conhecessem o caminho. Quando abraçaram o Islã, todos eles foram irmãos. Já viram, estimados irmãos? É assim que o Coran educava os primeiros companheiros do Nabi alayhi salatu wassalam. E é por essa razão que eles tiveram as vitórias que tiveram no mundo. Porque eles não transportaram, quer dizer, não exportaram para o mundo riquezas materiais. Exportaram para o mundo valores morais. E isso é que permitiu com que eles deixassem uma civilização sem precedentes, valores, e uma nação, uma civilização constrói-se através dos valores morais. Quer dizer, num país você pode ter até prédios arranha-céus, tudo já de vidro, não é? Carros por todo lado, riqueza, cidades que brilham, todos os dias estão a limpar, se quiser até ter estradas de vidro, não sei o que. Isso não é desenvolvimento, não é civilização, não. Os bens materiais não constroem uma nação, mas são os valores morais. E são esses valores que hoje nós desprezamos. Desprezamos porque queremos desenvolver a vida. Vejam, temos de tudo hoje. Nós nunca vivemos tão desenvolvidos quanto estamos hoje, em termos materiais. Se compararmos a uns... Há uns 30, 40, 50 anos atrás, o que temos hoje? Hoje temos de tudo. Até as nossas crianças brincam com tudo, areia, onde, o que é tudo, mas no tablet. Ele sentado no quarto está ali a brincar. Tem de tudo. As crianças nunca viveram tão bem como hoje. Tem de tudo, melhores escolas, tem lanche, tem de tudo, até escolhem. Não, quero comprar naquele supermercado. Não, não gostei deste produto, vamos comprar em Nelsprit. Ou vamos comprar aqui com Mate Porto. Nós não tínhamos esses privilégios, né? Não tínhamos. Até lembro-me que os melhores calçados que nós tínhamos naquela altura, aquilo era de luxo mesmo, vinha da RDA. Havia uma sapatilha chamada Herdeia. Por que aquilo era luxo? Porque a maioria que não tinha possibilidade de encontrar essas sapatilhas, esses que vinham da Herdeia, cortavam pneu, faziam sandálias. Hoje, você diz isso a uma criança, não acredita, até vai se rir. Tem de tudo. Mas, entretanto, quando comparamos em termos de vida, hoje, os mais velhos que me desmintam. Talvez hoje, cada um onde está, diz: olha, que saudades do tempo dos meus pais. Mas nesse tempo vocês não tinham nada. Não era aquela altura que comíamos aquilo, se não fosse eu, o repolho. Chamava-se assim, se não fosse eu. Porque todo lado só via-se repolho e carapau. Mas era luxo também, não era qualquer pessoa que comia isso. Houve tempos aqui neste país em que as pessoas, até para tomar chá, acompanhavam com rebuçado, não havia açúcar. Não é? E foi nessa altura que até algumas pessoas foram presas por causa do açúcar. Sabiam disso, que as pessoas foram presas por causa do açúcar? Aquilo, à noite, era assim, as escondidas, as pessoas vinham com: olha, lá em casa tem açúcar. Pois tinham os candongueiros do açúcar. E nessa altura, na zona de Nacala, veio um navio e um senhor conseguiu tirar aquilo, o açúcar, e ia vendendo. E sabe, algumas pessoas sabem o que é que faziam lá? Levavam um saquito, punha areia até metade do saco, depois aqui em cima punha pouco açúcar. Iam vender assim. Ali não havia tempo para abrir, para ver se até lá embaixo era açúcar. Então, um dos imamos de uma mesquita lá comprou aquilo e disse à mulher: olha, alhamdulillah, conseguimos açúcar. Chega lá em casa, então, quando tira o açúcar, afinal, lá embaixo era só areia.
Açúcar só estava em cima. E ele, zangado, vai para a mesquita em plena sexta-feira e começa a dar palestra. Estava a ver esta gente. Hoje o mundo mudou, as coisas mudaram. É isso que o Corão estava a dizer. Wataran nasa sukara, estava a se referir ao primeiro versículo do Surat al-Hajj. Diz: Wataran nasa sukara, você pensa que é açúcar? Wamahum bi sukara, enquanto não é açúcar. Estava a ver. Quer dizer, as pessoas passaram por estas dificuldades, mas tinham valores morais. E hoje temos de tudo, mas perdemos os valores morais. E a nossa vida se degradou mais do que o tempo dos nossos avós. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.